It's your birthday, and you know we don't give up. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, hoje nós vamos abrir 4, eu disse 4 baús mágicos, mano. Além, é claro, de mais alguns baúzinhos de leve. Que nós temos aqui um baú grátis, um baú da coroa, baú de batalha de clãs. E temos um baúzinho aqui de boas de 10 cartas de um torneio, beleza? Eu tô na conta aqui do meu brother Son Goku, do meu clã Bruno Clash YouTube. E é isso daí, manos, vamos abrir alguns baús aí em busca de cartas lendárias. Vamos ver aqui, ele utiliza ali bastante o Mago de Gelo, galera. Ele utiliza o Mago de Gelo. Vamos ver se tem alguma outra carta que ele não tem. Ele não tem a Bandida ainda também. Então, vamos aí em busca do Mago de Gelo e da Bandida para o Son Goku, abrindo esses baús mágicos. Mais baú da coroa, baú grátis, baú do clã, baú do torneio. É isso daí, galera, vamos lá, vamos em busca. Mas antes, galera, não esqueça de se inscrever no canal. Estamos chegando a 500 mil inscritos. Então, tá aparecendo, acho que aqui em cima, ó, um botãozinho igual a esse aqui embaixo, você vai se inscrever. Clica lá, se inscreve pra fortalecer 500 mil inscritos, molecote. Então é isso, então vamos abrir aí os baús do Son Goku. Vamos lá, galera, vamos lá. Abrir aqui o baú grátis, primeiro baú grátis. Vamos lá, ouro. Mais Mega Servo, boa. Mais Tesla, não tão boa. Não tão boa. Vamos abrir aqui o baú do torneio dele de 10 cartas antes, vai. Vamos lá. Mudar um pouco, né? Ouro 70, mais esse baú muito ruim, né, mano? Canhão, mais gigante. É, gigante veio bom. Ó, Ordem de Servos, tá bom. Não vou reclamar não, porque veio melhor do que o baú grátis, mano. Vamos lá, baú grátis, outro baú grátis aqui. Vamos lá, vamos, vamos, vamos. 98 de ouro, mais Bárbaros e mais Foguete. Esse foi bom. Esse foi bom, esse eu gostei. Beleza, galera, vamos lá. Agora temos baú da coroa, baú do clã. Vamos de baú da coroa, galera. Que é um baú legal também. Às vezes vem umas coisas muito legais. 595 de ouro, mais gemas, beleza. Mais cavaleiro, beleza, beleza, beleza. Mais esqueletos. Goblin com dardo, não foi bom, não foi bom. Veneno. Veneno, uma carta boa. Veneno, uma carta boa, manos. É isso daí, vamos lá, vamos ver agora se a gente encontra alguma carta da hora aqui no, na batalha de clãs, no baú da batalha de clãs. Então vamos lá, às vezes vem coisa boa, às vezes vem muita coisa ruim. O meu dessa vez veio muito ruim. Mas vamos lá, vamos abrir pra ele aqui. Partiu. Ouro 1600, mais Mega Servo, mais Tesla Ariete de batalha, beleza. Bombardeiro. Bárbaro, nossa, não vai vir nada de bom, mano. Não vai vir, já tô até vendo, carta rara agora. Torre de bombas e carta lendária no final. Exército de esqueletos é uma carta boa, beleza. Mas não veio lendária. Vamos lá, vamos em busca da lendária. Abrindo aí os baús mágicos, mano. 4 baús mágicos pra gente poder abrir aqui. Vamos ver se a gente consegue abrir estes baús. Então vamos lá, partiu aqui. Vamos ver se a gente consegue carta lendária, melhor dizendo, né. 600 de ouro, mais Zap, mais Arqueiras, mais Cavaleiro. É muito difícil vir, carta lendária aqui, né, meu? Esqueletos, mais Coletor de Elixir, 8, beleza. Mais Golem de Gelo e a última carta, Exército de Esqueletos, beleza. Beleza, né, mano? Beleza. Vamos lá, vamos mais um baú mágico aqui. Baú mágico, vamos lá, gente. Vamos ao baú mágico, vamos ajudar a gente aí, meu povo. Bombardeiro, mais Bárbaros de Elite, mais Espíritos de Fogo, mais Torre Inferno. É, esse veio até que bom. Príncipe, príncipe 2. É, uma carta do príncipe, né? Vamos ver, mais uma carta aqui. Mosqueteira, mosqueteira, mano. Mosqueteira, e a última carta, Golem. 20 golems, mano, ele tá 20 golems, ele não deve usar golem, né, mano. Beleza, beleza, essa eu achei que ia vir uma coisa muito boa pra gente. Não veio, não veio, beleza, vamos lá. Então vamos abrir aqui o outro baú mágico, vamos lá. Partiu, baú mágico. Ouro 778, mais Bárbaros, mais Canhão, Mosqueteira, Goblins, Fornalha, meu Deus, não vai vir. Valquíria, mais 4 Príncipe, é, não veio, mano, não veio, vai ficar pro último, será, mano? Meu Deus, podia vir na última, né, mano? Podia vir na última, então vamos lá, partiu o baú mágico. Ouro, mais Goblins, Lanceiros, mais Servos, mais flechas, coletor de elixir. Mano, cadê as épicas, mano? Goblins, mini peca, mano. Não vai vir, moleque. Bruxa. Ai, meu Deus. Bruxa, mano, bruxa. Não, não, santo, não.
Não, Santo. Mas vamos fazer o seguinte, eu não contei nada pra ele. O Son Goku não sabe qual é a ideia. Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos comprar a oferta que apareceu na loja dele, mano. Ele não tá ligado nisso, não sabe. Então eu vou abrir, porque, mano, é só o baú top, aquele combo da Arena Lendária. Ele não comprou ainda, não tinha dinheiro. Ele falou, meu, tô sem grana, apareceu, mas beleza, abre só os mágicos, tá de boa. E aí eu falei, mano, beleza. E aí agora nós vamos abrir aí, comprar escondido pra ele esse baú da estratégia muito top e mais 100 mil de ouro. E vamos garantir, é claro, uma carta lendária no mínimo. Então vamos lá, vamos comprar e vamos ver qual vai ser a reação dele depois, mano. Essa é surpresa pro inscrito, mano. Vamos lá, então. Comprando. Compramos, galera. Compramos aí a oferta. Mano, esse moleque vai ficar maluco, mano. O Son Goku vai ficar doido. 100 mil de ouro, mano. 100 mil de ouro mais o baú da estratégia. Então vamos lá, parar de enrolar e vamos aqui comprando aqui pra ele. E vamos ver qual carta. Vamos ver qual carta ele vai ganhar, mano. 9975 de ouro. Vamos lá, carta lendária, mano. Tá com 118 mil de ouro, moleque. Vamos lá, vamos lá. Duas cartas. Morteiro ou... Aqui é ruim porque eu não sei muito bem o que ele usa, né? Mas, mano, vamos de morteiro, que é melhor que esqueletinho, eu acho, né, mano? Vamos lá. Eu vou na ideia do que eu acho que é melhor, tá ligado? É, fornalha ou ali o mega servo, mano. 53, mano. Vamos de fornalha pra poder ele upar a fornalha. É aqui, mano. Não tem ideia, moleque. Não tem ideia. Então, vamos lá. Vamos lá. Cabana, quartel de bárbaros mais mosqueteira. Aqui eu vou de mosqueteira, mano, porque, mano, não tem ideia, né, moleque. Vamos lá, mais uma carta aqui. Mano do céu. O golem a gente sabe que ele não tá usando. E ele não tem executor? Vamos de executor, moleque. Vamos de executor pra ele, moleque. Executor pra ele, moleque. Mano, muito top, moleque. Cê é louco. Corredor mais gangue de goblin. Mais goblin com dardo. Corredor, né, moleque? Cê é louco. Corredor, né, mano? E vamos lá, mais três cartinhas, mano. Mais uma aqui. Lançador ou exército de esqueletos. Mano, ele tá usando muito exército de esqueletos porque ele já atualizou ali, ó. Então, vamos de exército de esqueletos. Mais uma carta aqui, mano. Cê é louco. Quase atualizando. Mano, duas cartas. Agora é lendário ou será que é depois? Vamos lá. Vamos lá, mano. Vamos lá. Agora eu quero ver, mano. Eu quero mago elétrico ou bandida. Mano, bandida seria muito top, mano. Vamos lá. Partiu. Não, ainda não é. Ainda não é. Calma, calma, calma. Bruxa ou espelho? Eu vou de bruxa, mano. Eu vou de bruxa. E a última provavelmente é lendária, mano. Vamos lá, vamos torcer. Mago de gelo ou bandida. Vamos lá, partiu. Vamos lá. Ai. Mago de gelo! Mago de gelo! Lendária! Lendária! Muito top, mano! Mago de gelo que ele gostava ali, que ele usa, né, mano? Vamos... Nossa, mano, ainda veio duas, mano! Duas lendárias neste vídeo, moleque! Muito top! E vamos aí... atualizar pra ele, com certeza. Vamos deixar prontinho pra ele atualizar. Mano, cê é louco, dá até uma doideira agora. Vixe Maria. Vamos lá, mago de gelo, moleque. Vamos deixar pra ir pro nível 3 aí. O moleque vai ficar muito louco, mano. Cê é louco, quase chorei, ó. Cê é doido, moleque, mago de gelo, mano. Cê é louco, moleque. Cara, o moleque vai ficar retardado quando ver isso daí, mano. Vamos ver aqui. Mago de gelo ali pode ir pro nível 3. Mano, cê é louco. Eu não vou nem atualizar, vou deixar ele ver a quantidade de ouro que tem pra ele atualizar. Ó, o executor dele tava no nível 1. Agora ele vai poder atualizar pra caramba também, mano. Então, é isso daí. Tem várias cartas aqui que dá pra atualizar. E é isso, manos. Conseguimos ali o Mago de Gelo pra ele atualizar no baú da estratégia. E conseguimos dar pra ele aí essa oferta onde ele ganhou 100 mil de ouro, moleque. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa aquele like. Merece, né, mano? Comprei aí a oferta do combo da estratégia pro meu irmão Son Goku. Então deixa aquele like, fortalece aí, compartilha. Tamo junto. Um abraço. Fui!